nosso som reivindica o saber, a força e a luta ancestral. Nós, toda vez que a gente vai cantar, a gente pede licença a quem veio antes, porque ninguém aqui está inventando a roda. A gente pede licença para os nossos mais velhos, para as nossas mais velhas, para as pessoas que vieram antes de nós e que estão resistindo em todos os espaços, em todos os lugares de maioria preta nesse país. E a gente está aqui na favela, esse lugar é nosso, a gente se sente em casa, porque todo mundo aqui é morador de favela, tem luta de favela, e a gente se sente muito honrada pelo convite, e vamos fazer, espero que vocês gostem da nossa apresentação, continuem gostando, talvez. Mas é muito importante para a gente localizar de onde a gente fala, né? Nós somos 3 mulheres pretas, somos todas lutadoras, né? A partir de uma perspectiva racial, a gente entende que todos esses lugares, né, de favelas são potências quilombolas, são lugares que podem ser organizados e que a gente pode revolucionar o país a partir da nossa força. E não só o país, o mundo, a partir da nossa força. E a gente reivindica a Zumbi, reivindica a Dandara, reivindica as guerrilheiras do Capivari, reivindica as mães de maio, reivindica todas as mulheres da rede de comunidades contra a violência que estão hoje aí sentindo a dor dos seus filhos mortos pelo Estado genocida, racista brasileiro, mas que não deixaram de lutar. Então, a gente tem muita honra e tem muito compromisso a partir da arte de dialogar nos nossos espaços, que são a nossa casa também. Complexo do Alemão, nós somos... Eu não. Agora foi. Nós somos convidadas, visitantes, mas a gente também está se sentindo em casa. Foi você, pô. Angola, Congo, Benguela, mãozou no caminho da mina, e lua, e fogo. Aqui onde estão os homens, há um grande leilão. Dizem que nele é uma princesa venda que veio junto com seus súditos, acorrentados num carro de boi. Eu quero ver, eu quero ver, eu quero ver. Benguela, monjo do capim da mina, aqui onde estão os homens, de um lado cana de açúcar, de um outro lado cafezal, ao centro senhores sentados, vendo a colheita do algodão branco, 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 sendo colhido por mãos negras. Eu quero ver, eu quero ver, eu quero ver, eu quero ver.
Senhor das guerras, é Senhor das demandas. Quando o zumbi chega, é zumbi quem manda.